Oi, gente, tudo bom com vocês? Então, eu já tô aqui pra fazer um vídeo de achados no Xing Ling do centro de BH. Mostrei tudo pra vocês de várias lojas diferentes e eu espero que vocês gostem. Ah, e se você gosta desse tipo de vídeo, clica muito em gostei, que é pra eu saber que você gosta e gravar mais vezes. Aproveita e se inscreve aqui no canal pra não perder nenhum vídeo. Aqui a gente tem vídeo de segunda a sexta ao meio-dia, sem atraso, sem falta, tá, minha gente? São 5 vídeos por semana, então já se inscreve pra não perder nada, tá bom? Então tá bom, agora bora pro vídeo. Entrei no Xing Ling aqui, que chama Prates e Acessórios, gente. Fica na Caeté. E aqui foi um dos preços mais baratos que eu achei de vários produtos, ó. Por exemplo, a base da Louis Ancy aqui tá R$11,99. A da Ruby Rose tá R$16,99. A da Tracta tá R$39,99. Tem vários pós aqui embaixo, ó, da Fenza por R$11,99. Ali embaixo tem o contorno, né, e iluminador da Belly Angel por R$12,99. Os batons líquidos da Ruby Rose eu ainda não testei, mas eu acho eles lindos. Olha essa cor. Estão R$12,99, tem várias cores aqui disponíveis. Tem esse aqui também em bala da Ruby Rose, que tem os dois lados, né? Ele tá R$14,99. Tem gloss, ó, que agora tá super em alto, tá R$9,99. Tem outros modelos aqui. Um da Queen aqui tá R$5,99. Tem outros modelos aqui também. Tem da Ruby Rose em bala por R$9,99. Em vários produtos legais e com preço muito bom. E aqui também foi o lugar que eu achei o Lágrimas Mágicas, né? Mais barato, gente. Tá R$24,99, ó. Eu tô doida pra comprar, eu tô achando que eu vou levar um pra mim. Também tem apontador aqui por R$2,99. Tem base, né? Em bastão, corretivo em bastão por R$12,99. Tem vários delineadores aqui também por R$11,99, R$12,99. Aqui tem algumas máscaras pra cílios também de R$11,99, R$14,99. Aqui tá valendo muito a pena. Outra coisa que eu quase não tô achando no centro mais são esses corretivos pra sobrancelha. Tipo um creminho pra poder tampar as falhas na sobrancelha. E aqui tá R$9,99, da Louis Ancy. Também tem primer, o HD da Louis Vuitton por R$12,99, tem o da Dalla por R$16,99, o da Ruby Rose R$19,99. Aqui tá realmente valendo muito a pena. Queria dizer que eu nunca vi um Xing Ling tão grande e tão completo na história da minha vida, gente. E olha que o que eu já garimpei de Xing Ling, vocês sabem. A loja fica na rua Curitiba, eu vou pôr o endereço aí pra vocês e o nome, porque eu ainda não vi. Essa parte de trás é toda de moda, mas nada me interessou. Mas tem umas blusinhas de 12, tem calça de 15, então pra quem quiser garimpar, vale a pena. Mas nada assim, nossa, muito lindo, muito moderno. Agora bora pras maquiagens. Nessa parte de baixo tem vários cílios postiços a partir de R$3 a caixinha, gente. Mas a maioria custa entre R$5 e R$13, tem de todos os modelos que vocês imaginarem. Inclusive tem aquele de ímã, ó, que tá super na modinha, agora tá R$15. Eu ainda não testei, mas fiquei curiosa, ó. Tem assim também de R$8, de R$12, vários modelos, várias versões. Logo do lado ficam as colas para cílio postiço. Aí tem de R$11 dessa aqui da Maquilan, tem a Duo ali de R$12, tem essa aqui da Maquilan de R$10, vários preços também. Aqui tem alguns corretivos bem baratex, tipo da Ruby Rose por R$10, esse aqui da Ruby Rose por R$12, tem os coloridos também por R$12. Tem a base da Ruby Rose que tá R$15, mas dependendo da cor pode estar R$20. Tem essa aqui da Louis Ancy por R$14. Tem aqui batons da Ruby Rose que estão bem baratex também. Estão por R$8, por R$5. Aqueles ali são R$5. Vários preços diferentes, os preços estão ótimos. Também tem o Lágrimas Mágicas, né? Que é aquele produtinho de unicórnio. E aqui ele tá R$28, mas tem mais opção de cor, ó. E tem essa versão aqui menor, ó, pra quem quer testar. Vale a pena, essa custa R$20. Tem várias paletas bem legais aqui, mas a que mais me chamou a atenção foram essas aqui, ó, da Ruby Rose, gente. Elas são R$33 e elas são lindíssimas de iluminador. Fala sério. Tem também de corretivo da Ruby Rose por R$28, a pequenininha tá R$15. Tem essa aqui de pós-compactos, né, da Ruby Rose por R$38. Tem assim, ó, também, que é de iluminador e contorno, né, da Ruby Rose por R$38. Tem vários preços, mas todos muito bons. Eu gostei daqui. No Essencial, gente, olha só. Tem muita coisa também de maquiagem em promoção. Eu adoro essa loja, mas vocês sabem disso. Olha lá, tem paleta assim da Louis Ancy que tá R$19,99. Tem vários quartetinhos de sombra, olha só. De sobrancelha por R$9,99. Tem a base da Ruby Rose só nessas cores aqui da frente, estão R$14,99. Tem base bronzeadora da Louis Ancy por R$13,99. A da Fenda tá R$11,99. Tem essa daqui da Shines por R$8,99, tem várias versões. E o iluminador da Labelle Angel tá por R$13,99. E eu achei também o Lágrimas de Unicórnio, né, Lágrimas Mágicas, tá R$19,99, da Face and Beautiful.
Achei legal também. Nessa loja, gente, aquelas máscaras de tirar cravo estão só R$1,99, ó. Pra quem quiser testar, já tem até vídeo aqui no canal falando sobre elas. Também tem várias outras coisas, ó. Tem delineador por R$12,99. Tem cílios postiços daquele bem vagabundex, né, Brasil? Por R$2,99. Tem até Curvex de R$2,99, olha. Bem baratex, né? E vocês sempre me pedem pra mostrar pincel de maquiagem, ó, gente. Nessa loja aqui tem os da Ruby Rose. Esse daqui é de face, Duo Fiber, por R$16,99. Tem esse daqui também de contorno por R$17,99. Tem assim, ó, desse tipo de blush, né, mais largo, né, por R$11,99. Tem assim, ó, gente, bem bonito. Esse aqui é ótimo pra deixar na penteadeira, né? Ele tá por R$9,99. Tem esse daqui da Macrylan. Eu adoro os pincéis da Macrylan. Esse é pra passar base, né? Ele é de topo reto, tá de R$29,99. Tem assim também, ó. Esse é de precisão, pincel oval de precisão por R$10. Tem vários outros modelos aqui de outras marcas. Com bastante versão, dá pra montar o kit legal aqui. Então é isso, minha gente. Esses foram os meus achados no centro de BH. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei aqui embaixo. Favorita pra me ajudar na divulgação e se inscreve no canal. Ah, e deixa aqui nos comentários qual que foi a sua loja favorita. Se você já visitou alguma dessas lojas, se quer que eu visite alguma loja diferente, eu vou adorar conversar com você. Um super beijo e até o próximo.